Cadê o remédio? O remédio é isso aqui. Não, vai te jogar você logo. Você viu os pintinhos que eu que nasceu agora? Vi, aí tava na porta. Essa vagabunda. Vai me atrapalhar. Vou puxar o saco com o pinho, pô. Pra onde? Esse pau não mata não, velho. Bati esse não pensa não, bicho. Esse bicho se joga. Parece que tá a folha. Hã? E as galinhas tudo olhando. Eita! O Vinícius. Ah, isso aqui é pai, você não vê uma cobra. Eu, pra que você quer ver cobra? Thank you.
Thank you.